Fala aí, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Estamos chegando para mais um videozão aí no canal. E turma, chegou o inverno. São agora, acho que 8h20 da manhã. Tá 2 graus aqui no Rio Grande do Sul, tá? É um vídeo gelado aí. Eu me levantei, era umas 6 e pouco, 7 horas da manhã, para conseguir ver se eu consigo fazer alguma coisa hoje. Se o cara não levantar cedo, o cara não faz nada. Ali naquela parte da casca de arroz tinha geada ainda. Não era muito forte a geada, mas tinha, já começou já. Mas lá pra cima, lá pro lado do centro do Cerrito aqui, tinha bastante geada já. Pessoal, seguinte, bora mais pra um vídeo aí do canal. E vocês podem ver que eu tô aqui na frente de casa, da frente da nossa porteira, que exatamente um ano atrás, tá? Foi nessa semana. Vou deixar um trechinho do vídeo aí pra vocês verem. Foi nessa semana, o ano passado, que a gente terminou essa porteira aqui. E aí vocês devem estar dizendo, por que agora que tu vai fazer tudo isso aí? Eu já falei para vocês em outro vídeo que eu vou desmanchar tudo isso aqui hoje, tá? Eu vou tirar as duas porteiras, vou tirar os pau, vou tirar a placa, já o vento tirou para mim, tá? Que eu ia tirar, mas o vento já tirou. E vou colocar esses ali, ó. Vou mostrar para vocês aqui, como já chegou os madeira nova para mim, vou colocar aqui. Agora sim, ó, turma. 20 por 20, 4 metros de comprimento. Esses aqui não dão nem 10 centímetros de largura. Eu pedi um negócio para os caras me trazer para botar uma placa, os caras me disseram para ter dente. Mas vamos fazer o quê? Certo? O cara achou que eu ia botar a placa num pátio, certo? Uma coisinha ali. Agora eu vou botar esses aí. Vocês podem ver aqui, ó, a largura que é. Vou tirar as duas porteiras, tem que tirar as luzes, tudo. Desamarrar em cima, tirar os tirantes, que tem os tirantes para segurar ali, ó. Porque senão quando tu espicha a cerca para cá, de tão fino que esses pau, porque eles não firmam, ele puxava todo o jogo da cerca para cá, o lado de lá. Então a gente tem que colocar um tirante em cada lado. E eu vou fazer também, essas porteiras elas abrem para fora. Eu fiz elas para abrir para fora, a primeira, a V1 dela. Mas agora, nessa vez, eu vou fazer elas para abrir para dentro. Ô, vizinho! Vou fazer elas para abrir para dentro. Eu vou tirar essas dobradiças desse ponto e vou parafusar elas nesse ponto, com a porteira pro lado de dentro da madeira lá, digamos, em outra posição, que ela abre para dentro. Porque abrindo para fora, não fica espaço nenhum para um carro vir e entrar aqui, ó, tá? Então, por exemplo, tu abre isso aqui pra cá, um carro tem que ir lá na beira do barranco fazer a volta para entrar. Então, se é um carro meio grande, já não entra. Então, se eu fazer elas para abrir pra dentro, elas podem ficar na mesma posição, e aí elas vão abrir pra dentro, vai ter o dobro do espaço para te colocar um carro aqui de ré, de frente, precisar descarregar alguma coisa. Beleza, turma? Agora eu vou desatar os arame primeiro. Tem que desatar os arame. Tem que arrancar o fio que tá aí embaixo também, da luz, infelizmente. E te deitar esses pau aí. E aí daqui a pouco nós voltamos. Beleza, turma? Olha aí, turma. Já tirei as duas porteiras. Já desatei os arames dos dois lados. Ó. Já tirei os tirador também. Já desatei. Eu dei uma cavocada no pé desse aqui pra tirar ele. Tirei as luzes também. Arranquei o fio aí que tava enterrado. Tá lá as luzinhas. Agora eu vou cavocar, vou tirar os dois. E aí tem que tirar aquela corrente lá de cima lá, que eu não vou pendurar mais a placa do jeito que ela era, com a corrente dessa madeira. Nessa maneira assim, eu vou colar dois pitocos de corrente em cada parafuso e vou pendurar ela daí no pau que vai atravessado em cima. Beleza? Olha aí, turma. Já sumiu tudo. Ficou só os pitoquinhos.
Aí, ó, já limpei tudo, já enrolei os arames, já botei os pau aí pra lá. Agora de tarde é só esquadrejar esses buracos, esquadrejar pra 35 e tentar colocar esses pau. E o trator que eu ia pegar pra erguer não tá lá. Eu ia pegar o John Deere, aquele que eu fiz o vídeo lá pra erguer esses palanques, mas ele não tá lá com o trator. Eu vou tentar erguer eu e o pai de tarde pra colocar, nem que seja, os que vão ir cravado. E aí os de o que vai em cima, daí eu vou ter que esperar o trator vir, porque não tem como o cara erguer lá pra cima. Aí eu vou fazendo, aí deixo os dois cravados, quando tiver o trator lá, eu pego e levanto daí. Porque é o único jeito de erguer aquele pau lá pra cima. Se tivesse uma árvore grande aqui, eu conseguia erguer com a talha, daí o cara ia ajeitando. Ou colocar o caminhão aqui, que nem eu fiz com a outra vez, com a placa. Mas vamos ver. Agora são 10 horas da manhã, eu vou ali tomar um cafezinho, esquentar o corpo, porque o vento aqui tá desgramado. E aí depois nós voltamos. Valeu! Bom, turma, estamos de volta. E agora já tá bem adiantada. Aí, ó. Já tá os dois palanques no lugar. A gente pegou e passou um tratamento no pé pra não correr com o tempo, com a madeira. Olha o queimado, o graxe. E agora é só socar. Abrimos dois buracos de 1 metro de fundura cada. Ela vai ficar um pouco mais estreita que a outra. E um pouquinho a coisa mais baixa. Falta nivelar em cima ainda os palanques para atravessar. Aquele ali vai atravessar em cima. Beleza, turma? Agora nós vamos nivelar ele e socar os palanques. Depois nós voltamos. Olha a diferença, turma. Vocês lembram, né, como é que era antigamente? Já tá os dois socados. Olha, eu vou ter que dizer uma coisa. Nem se mexe isso aqui, ó. Tá louco, rapaz. O troço agora ficou. Aí botamos dois fios de arame aí, só pra levantar a cerca, não deixar a cerca caída. Vai que vem algum bicho de noite, né? E aí eu encostei as cancelas. Só que a porteira antes vinha até aqui, ó. Ela vinha até aqui assim, ó. E aí eu mandei vir 3 pau de 4 metros. Aí a gente colocou esse aqui deitado ali. E aí teve que diminuir um pouco da porteira. Diminuímos um pouco da porteira. Porque não tem necessidade dela ficar tão grande, né, como ela era. E outra, eu até colocaria ela do mesmo tamanho, só que aí teria que ter sido um pau mais comprido ali. Senão ia faltar, porque eu vou colocar aquele atravessado em cima. E aí ia faltar daí. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar uma dessas porteiras inteira do jeito que tá. E aí eu vou colocar, em vez de eu colocar ela parelha como ela era aqui, eu vou colocar ela com a dobradiça aqui, que ela abre para dentro. Entenderam? Ela vai ficar para dentro um pouquinho assim, mas é mais vantajoso para mim ela abrir para dentro do que para fora. Que aí ela ocupa muito espaço aqui daí. E vou fazer ela um pouquinho mais levantada do chão também. E aí eu vou atorar essa daqui. Ficou faltando 1,3 metros para fechar aqui, ó. Daí eu vou atorar essa porteira e vou fazer uma porteira menorzinha um pouco. E aí eu fico com uma cancelinha pequena só pra gente entrar no caso, pra gente é pessoa no caso. E aí você vai entrar com o carro, uma coisa, daí abre as duas. Faz um batedor um pouco pra cá. Beleza, turma? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. E aí, o próximo vídeo aí vai ser quando nós tiver concluindo aí. E o vídeo final pra mostrar como é que ficou. Beleza, turma? Um forte abraço a todos aí. Muito obrigado por me acompanhar até agora. Tamo rumo a 3K. E é nóis!